especiais na presença do Senhor. Amém? Que bom que mais uma vez você está aqui. Que bom que você mais uma vez ouviu a voz de Deus. Que bom que você mais uma vez se encontra aqui não só com os amigos, mas com, principalmente com o nosso Deus. Amém? Amém. E nessa noite Deus quer falar ao seu coração. Mas antes de nós abrirmos a Bíblia, eu tenho certeza que Ele já falou através dos hinos, das mensagens que foram cantadas. Eu quero dizer, pastor Wilson, que está sendo um privilégio poder realizar a semana de oração jovem aqui do Conjunto José Bonifácio, essa igreja do coração que eu já conheço há muitos anos. Eu lembro que a igreja do José Bonifácio tinha uma escada que saía no meio dela, assim, né? Vocês lembram dessa época, né? Só concreto para tudo que era lado, não tinha um carpete sequer. E a igreja foi crescendo, né? E é muito bom poder ver a igreja crescendo em vários sentidos, materialmente falando, fisicamente e espiritualmente. Amém. Eu quero convidar você a cumprimentar o seu irmão que está ao seu lado, dizendo a ele que nesta noite Deus possa falar mais uma vez com você. Amém? E como em todas as noites, eu não posso deixar de fazer um cumprimento. Maranata! O Senhor vem! Será que ele vem mesmo assim? Vem. Vem? Vem. Então eu quero ver bem forte, hein? Tem que ser mais forte, mais animado. Maranata! O Senhor vem! Não, dá pra ficar melhor. Dá pra ficar melhor. Mais uma vez, hein? Maranata! O Senhor vem! Amém! E hoje eu tenho aqui a presença do nosso coordenador dos jovens. Ele veio, viu, pastor, saber se eu estou fazendo o trabalho direitinho, viu? Na verdade, é o Renilson, todos conhecem. Este ano, né, 2014, está sendo o primeiro ano dele como coordenador. E ali está o Fabiano, sua linda família. Muito bom rever todos vocês. São os nossos maiores colaboradores do Ministério Jovem, né? E eu estou sendo muito bem recebido e eu só tenho que louvar a Deus. Eu venho assim, ansioso, para estar aqui com vocês a cada noite. Então vamos ao que interessa, que o principal vem agora, que é o estudo da palavra de Deus. É o momento que você vai ouvir a voz do Pai. E eu quero convidar você a abrir a Bíblia. Abrir a Bíblia em Números. Hoje nós vamos tentar entender um pouquinho mais sobre o que significa ânimo e desânimo. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Como que você se encontra nessa noite? Animado ou desanimado? Animado. Animado? Amém. Mas se você estiver desanimado, não fique mais desanimado ainda. Fique animado. Deus tem um recado muito especial para você. É bem verdade que nós passamos por momentos assim. Muitas vezes nós estamos muito animados e existem momentos que nós estamos muito, mas muito desanimados. A minha esposa, ela particularmente, ela diz o seguinte: quando a minha pessoa, quando eu me levanto, é um negócio assim incrível. Eu não estou falando porque, não, é porque eu sou assim mesmo. De manhã, pode ser 4 horas, 5 da manhã, quando eu consigo me levantar, é um negócio que está impregnado em mim. Eu acordo num ânimo. E a minha filha, ela me puxou, ela acorda cantando e falando e cantarolando. E é interessante. E a minha esposa é o oposto. Ela acorda não querendo papo, não quer ouvir ninguém cantando. Ela parece que acorda. Um dia desses nós ouvimos uma palestra aí, e ela disse esses dias para mim assim: às vezes eu acordo nesse horário arrependido de não ter morrido, de tanta raiva de ter acordado nessa hora. Ela tem tanta raiva de acordar cedo que ela acorda mal-humorada. Mas ela sabe disso, eu já falei isso na frente dela. E ela, mas depois ela vai se animando. E eu não, eu vou meio que me desanimando, eu vou cansando. É o oposto, e realmente os opostos se atraem. Deixa eu ver, quantos acordam animados? Deixa eu ver. Vai da personalidade. Quem acorda desanimado? Deixa eu ver. Ah, então vocês são com a minha esposa, viu? Olha, imagina. E o meu filho puxou ela, interessante, né? Os meninos puxam a mãe, a menina, o pai, e meu filho acorda daquele jeito, burrado.
nervoso, parece um sonâmbulo andando pela casa assim, com a testa bem franzida assim, bravo, irritado. Mas a bem da verdade é que eu não vim falar só sobre esses momentos, porque eu concordo, tem gente que gosta de dormir, e não gosta de acordar cedo, fica desanimado. Mas eu vim falar sobre aquilo que Deus espera de cada um dos jovens na trajetória cristã. O que Jesus espera é que sejamos jovens animados, amém? Amém. E temos que louvar a Deus porque este ano de 2014, se existe algo que está acontecendo com a juventude de José Bonifácio, é verdadeiramente isso. Estão animados, motivados, amém? Amém. Agora eu sei que muitos estão aí meio que sendo carregados. E a ideia é que possamos sair daqui animados. Ah, pastor, mas na vida a gente tem lutas, é verdade, o próprio Jesus disse isso. Jesus não disse isso? Em João 16,33, o que que Jesus disse? Neste mundo tereis o quê? Aflições, mas tem de bom? Ânimo. Sabe por que que Jesus usou a palavra ânimo? Porque Jesus quis nos ensinar uma lição. Para podermos lidar com as lutas da vida, com as dificuldades da vida, se nós não tivermos ânimo, nós não conseguiremos vencer nenhum dos desafios que sobrevirão sobre a nossa vida. E o que você precisa entender é que Jesus, ele sempre trabalhou, e eu entendo que Jesus foi e sempre será considerado psicólogo dos psicólogos, porque ele trabalhava dessa forma. Ele animava os seus discípulos, ele animava as pessoas que estavam à sua volta, e é por isso que Jesus era seguido por multidões. E deixa eu saber também uma outra coisa: quantos aqui em algum momento desanimou alguém? Deixa eu ver, vamos ser sinceros, eu já desanimei algumas pessoas. Você sabe que desanimar é muito mais fácil do que animar? Você sabia disso? Isso é bíblico. Desânimo é contagiante, pior que o câncer. E para a gente animar alguém, ou até mesmo nos animar, é complicado. Você concorda comigo, Ciano? Eu particularmente já levei desânimo para algumas pessoas, talvez por um erro cometido, uma palavra mal pronunciada. E eu trouxe uma história só para você entender que é muito fácil desanimar aquele que está desanimado e também é fácil desanimar aquele que está animado. Pastor, desse jeito nós vamos sair desanimados dessa mensagem. Você só está falando de desânimo? Não, pera aí, segura um pouco aí. Eu quero que você pense comigo nessa rápida ilustração que eu creio que muitos aqui conhecem. Mas é só para você entender como o desânimo é contagiante. A história, na verdade, nós não sabemos se aconteceu, mas conta a história de um homem que deixou as ruas cheias de neve de Chicago para umas férias ensolaradas na Flórida. A sua esposa estava viajando a negócios e estava planejando encontrar com seu marido a essa viagem da Flórida. Ele tinha saído de Chicago coberto por neve e foi para a Flórida num sol maravilhoso. A história diz que quando este senhor, sabendo que a esposa viria, resolveu mandar um e-mail para a esposa, dizendo que havia chegado no hotel e assim por diante. E quando ele foi mandar o e-mail, como ele não lembrava e ele era meio ruim de memória, ele anotou no papel. E por incrível que pareça, quando ele procurou o papel, ele não encontrou. Ele queria dar boas notícias: ó, cheguei na Flórida e está um calor muito gostoso, nós vamos desfrutar. E a esposa já estava para ir também, só que ele, tentando usar a sua boa memória, disse: como eu perdi o papelzinho, eu vou mandar para um e-mail aqui, eu acho que eu vou acertar. Tentou confiar ali na memória e, por incrível que pareça, ele errou uma letra do e-mail. E ele mandou o e-mail. E esse e-mail caiu na caixa de e-mails de uma viúva, de uma esposa, de um homem que temia Deus, mas que infelizmente tinha acabado de falecer, e ela estava ali chateada. Logo depois do velório, ela chegou então em casa e já há algum tempo não abria sua caixa de e-mail, quando de repente ela encontrou a seguinte mensagem: querida esposa, acabei de chegar. E ela arregalou os olhos. Foi uma longa viagem. Aqui é tudo muito bonito, muitas árvores, jardins
E apesar de só estar aqui há poucas horas, já estou gostando muito. Agora vou descansar. Falei aqui com o pessoal, está tudo preparado para a sua chegada amanhã. Tenho certeza que você também vai gostar. Beijos do seu eterno e amoroso marido. Observação, ele colocou. Está fazendo um calor infernal. E a história diz que depois que ela leu o e-mail, ela caiu morta para trás. Meu pai, não sei, espero que tenha sido só uma invenção, né, humana, uma história inventada. Mas a bem da verdade é que ela desanimou e diz a história que ela morreu, imagina. Ela recebeu um e-mail que na verdade não era para ela, era para outra, uma outra pessoa, não que era outra mulher. Mas ela era uma viúva ali sofrendo e recebe uma mensagem como essa, imagina o susto. É bem verdade, abrindo e fechando um parênteses rápido, nós não cremos na vida após a morte. Na verdade, nós cremos que Jesus um dia vai voltar e assim por diante. Mas é só para ilustrar para vocês o quão simples é desanimar aqueles que estão desanimados, mas também desanimar aqueles que estão animados. E eu vim aqui nessa noite, em nome de Jesus, jovens, apresentar para vocês um pouquinho dos dois lados da moeda. Mas para mostrar para vocês que Satanás tem usado dessas estratégias, não só no mundo, estratégias malignas dentro da igreja para desanimar o povo de Deus. Mas eu quero terminar a mensagem falando sobre o que nós devemos fazer, o que devemos pensar, como viver dentro da igreja, quanto às lutas da vida, em relação à motivação que devemos ter diante das provações, isto é, como ser animado, como diante das provas continuar feliz. Você sabe que muitas vezes nós temos mania de responder uma pergunta muito comumente feita, de uma forma muitas vezes mentirosa, né? Por exemplo, está tudo bem? A gente sempre tem mania de responder que está tudo bem, né? E a gente dá aquele sorrisinho amarelo, mas na verdade não está nada, não está nada bem. E eu quero que nessa noite você saia daqui motivado. Pastor, por que você escolheu Números capítulo 13? Eu não vou ler a história toda, porque eu tenho um recado de Deus muito especial a todos vocês. Mas eu gostaria de contar rapidamente e ler uma pequena porção do texto. O capítulo 3 de Números é um capítulo conhecidíssimo. Moisés estava com o povo, depois de pouco tempo ter andado no deserto, diante da terra prometida. Eles não ainda haviam andado 40 anos. Você conhece essa história, não conhece? E Moisés queria, porque queria saber se verdadeiramente aquela terra que Deus havia prometido manava leite e mel. Resumindo, a Bíblia diz que Deus pediu para que Moisés escolhesse 12 homens. Um homem diferenciado, um homem espiritual, um líder, depois você pode ler, mas alguém que representasse fortemente a tribo. E como o povo de Israel tinha quantas tribos? 12. Ele enviou quantos espias? 12. Ele enviou os espias somente para ir dar uma olhadinha e ver se era boa ou ruim a terra. A Bíblia diz que depois de 40 dias eles voltaram, não foi isso? E o que que eles fizeram? Ao voltar trouxeram um fruto, um cacho de uva. E a Bíblia diz que quando eles chegaram, Moisés então reuniu todo o povo. E Moisés só pediu o quê? Um relatório. Se a terra era boa ou ruim. Só que por incrível que pareça, os 12 espias trouxeram, ao invés de um relatório, 2. Um relatório animador, na visão de 2 homens apenas, Josué e Caleb, e um relatório desanimador, apresentado pelos outros 10 espias. Eu só estou aqui dando uma pincelada. Lição de casa: antes de dormir, leia o capítulo 13 de Números. Dei aula há 4 anos, acho que esse é o mal. Depois você pode ler lá, você vai pegar todos os detalhes. Mas pastor, peraí, que história é essa? Moisés pediu um relatório e eles trouxeram 2, sim.
E olha como que foi o relatório apresentado. A Bíblia diz, versículo 27, que relataram a Moisés e disseram: fomos à terra a que nos enviaste, e verdadeiramente mana leite e mel. Este é o fruto dela. Oh, o povo ficou feliz. Realmente é uma terra muito boa. Só que aí, depois que eles abraçaram o povo, eles mandaram o recado e disseram: porém, o povo que habita nessa terra é poderoso, e as cidades muito grandes e fortificadas. E também vimos ali os filhos de Anak. A Bíblia diz que eles continuaram relatando até que Caleb, percebendo na fisionomia das pessoas que estavam ouvindo o relatório, não mais de ânimo, mas de desânimo, Caleb se levanta no meio e diz assim: olha, eia, parem de pessimismo, subamos e possuamos a terra, porque certamente que prevaleceremos contra ela. Só que a Bíblia diz: porém os homens que com ele tinham subido disseram: não poderemos subir, porque ali há pessoas, há um povo que é mais forte do que nós. A terra pelo meio do qual nós passamos a espiar é terra que devora os seus moradores, diz o versículo 32 e o 33, e último nesse texto, que diz assim: porque ali vimos gigantes, e éramos aos nossos próprios olhos como gafanhotos, e assim também o éramos aos seus olhos. É interessante que, assim como o povo de Deus, nós muitas vezes somos também incrédulos. E o que mais me chama a atenção é que parece que o povo de Deus tinha um problema sério. Eles não tinham memória nem a longo prazo, nem a curto prazo. Porque há pouco tempo antes, Deus havia feito o quê? Um grande milagre, libertado eles do Egito, e eles haviam passado por dentro do Mar Vermelho. Posso tirar uma lição rápida que surgiu agora, e eu não fiz planos para isso. Muitas são as vezes que nós vemos Deus agindo, e nós também, quando nós passamos por lutas e provas, nós também muitas vezes temos problema de memória e nos esquecemos que o mesmo Deus é o Deus de ontem, é também o Deus de hoje. E a Bíblia diz que Ele continuará sendo um Deus forte e poderoso. Mas nós duvidamos. Pastor, por que você está dizendo isso? É porque quando eu leio o relato, eu descubro Satanás por detrás daqueles 10 espias, e a gente conhece a história. Eles pagaram um preço alto. Deus ficou tão furioso por eles desacreditarem do seu poder, que todos eles morreram, e Deus fez uma promessa: toda aquela geração deveria o quê? Passar. Querido, eu posso ser um pouquinho mais intenso nisso que eu estou falando? Às vezes a gente pensa assim: não, a incredulidade da minha parte pode somente surtir efeitos negativos na minha vida. Mas dependendo de quem está ao seu lado, de quem está ouvindo, você pode determinar maldição e desgraça até sobre a outra geração que vem. Você concorda comigo, senhor? Eu falo agora para os pais. Pais que temem a Deus têm que temer a Deus em todos os instantes, porque qualquer palavrinha mal suada que dê a entender incredulidade da tua parte, os seus filhos podem pegar essa palavra, introjetar no coração e na mente, a ponto de também começar agora a questionar a quem? A Deus. É uma lição rápida. Quando nós não cuidamos com o que falamos, podemos interferir na espiritualidade das gerações que estão vindo. E eles interferiram de tal forma que a geração inteira passou no deserto. Agora, pastor, por que tudo isso? Deixa eu fazer uma pergunta. Quantos querem vencer as estratégias de Satanás quanto ao desânimo? Deixa eu ver as mãos. Mas, pastor, isso não existe na igreja. Algumas lições, algumas estratégias que Satanás usou e que isso acontece na igreja. Comunicação negativa. Você acha que comunicação negativa pode gerar desânimo, sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. Sim.
Você quer ver um exemplo simples? Elias, só por ter ouvido Jezabel pedindo a sua cabeça, deitou debaixo de um zimbro e o quê? Pediu a morte. Comunicação negativa, o que que significa isso? Gente que só pensa mal, gente que só olha os espinhos, gente que não abre a boca para ajudar, mas sim para atrapalhar. Jovem, em nome de Jesus, procure estar ao lado de pessoas que estejam animadas em Cristo. Por mais amigo que você seja dessa pessoa, se você tiver condições para ajudar, ajude, ore por ela. Mas se você ficar dando ouvidos às críticas, aos defeitos que essa pessoa coloca, quer seja no ministério jovem, no pastor, na liderança da igreja, na ordem como as coisas acontecem, isso mais cedo ou mais tarde pode minar a tua fé. Cuide com quem você anda. Tem gente que só abre a boca para ver o lado ruim da vida. Deus é positivo por natureza. Eu creio na psicologia positiva. Mas antes de crer na psicologia positiva, eu creio num Deus que sempre procurou nos mostrar que em meio às lutas e às provas é necessário ter ânimo. Só que o que o inimigo quer é que você viva desanimado, cabisbaixo, chateado. Cuide com o que você ouve. Cuide com as entradas da alma. Cuide com as propostas indecentes de Satanás. Cuide com o que ele tem te falado em relação à igreja. Cuide. Ele está querendo minar a tua fé, comunicação negativa. Foi isso, 10 pessoas, 10 espias, em pouco tempo fez com que quase 2 milhões de pessoas o quê? Desanimasse. É por isso que eu disse que é que nem uma praga, é contagiante. É muito fácil desanimar, precisa-se de muito esforço para animar. Quando a gente vai à Bíblia, a gente percebe isso. Posso dar um outro exemplo? Deixa eu ver o meu tempo. O gigante Golias. Você sabe por que que ninguém teve coragem de enfrentar Golias? Não porque Israel não tinha bons soldados, mas é porque Golias tinha também dom que? Na lábia. Golias tripudiou diante dos israelitas sobre Deus e sobre o seu condicionamento. Posso dar um exemplo rápido, bem simples, da nossa vida? Quando o time de futebol é bom e eles sabem que são bons, eles fazem um gol ou dois, depois eles começam o quê? Olé. Dá olé e passa o pé em cima da bola. E aí eles começam o quê? Aquele humilhar. E o outro time é mais ou menos assim, ixi, temos chance não. Você já percebeu que quando estão no aquecimento, eu já joguei bola, sou ruim, pode até, é verdade. Mas aí você ouve os barulhos dos chutes. Nossa, o time que a gente vai enfrentar é perigoso. Os camaradas já estão intimidando a gente. Olha lá. Aí entram os caras fortes, meu pai do céu. Comunicação, visual, vários outros sentidos. Pode terminar. E você já vai para uma batalha, para um jogo, como perdedor. Davi não se intimidou com o que Golias disse, amém? Amém. E por isso ele venceu. E muitas vezes nós nos intimidamos, cuidado. Pastor, quais são as estratégias de Satanás? Satanás usa outras estratégias. As maneiras como nós muitas vezes encaramos as lutas da nossa vida. Você concorda com isso, sim ou não? A maneira como nós encaramos as adversidades. Tem gente que passa por lutas e por provas, mas sempre está perseverando e confiando em quem? Em Deus. É por isso que tem um texto em Provérbios 24, que eu achei interessante, versículo 10, que diz assim: se no dia da tua angústia
te mostrares um fraco, a tua força será pequena. Algumas Bíblias usam a palavra frouxo. Eu achei interessante isso. Por que que diante da angústia você não pode mostrar fraqueza? Porque é isso que Satanás quer. Ele quer minar a tua fé. Uma vez eu visitei uma senhora lá em São Miguel. Ela era funcionária do colégio. E quando eu cheguei na casa dela, estava um frio pior do que este. Eu cheguei de manhãzinha na casa dela e disse: irmã, que bom visitar a senhora. E quando eu sentei na sala dela, uma sala humilde, uma casa muito simples, eu pude perceber que ela estava em reforma e a casa dela não tinha vidros na janela. Eu falei: ah, irmã, vou fazer uma campanha lá na escola para a gente arrecadar um dinheiro para colocar vidro na casa da senhora. Como que a senhora? E tinha uns saquinhos plásticos assim. E eu queria ajudar aquela irmã de alguma forma. E olha o que ela disse para mim: pastor, não precisa se preocupar em colocar vidro na minha casa. Pega o dinheiro que você vai arrecadar e faça qualquer outra coisa em prol lá dos meninos, em prol da escola. Eu falei: mas irmã, estou querendo te ajudar. É um problema, é um frio que a senhora está aterrorizante a cada noite. Olha como ela lida com as adversidades da vida. A maneira. Sabe o que ela disse para mim? Pastor, está tão bom isso aqui. Eu falei: irmã, como? Passando frio? É porque desde quando nós viemos para essa casa, que nós estamos reformando, que nós não conseguimos colocar o vidro e sempre que esfria, eu durmo agarradinha com meu marido. Eu falei: irmã, sabe, é diferente. Tem gente que passa por problemas tão pequenininhos e já ficam desestruturados, desanimados. E tem gente que passa por problemas tão intensos e ficam o quê? Animados. Creem que a luta e a prova vai formar mais e mais um caráter próximo daquilo que Jesus espera. Porque é quando nós passamos pelo fogo e pela água que nós somos o quê? Moldados. E você precisa entender isso. É por isso que a Bíblia diz: em tudo dai graças, agradeça os problemas e as lutas. Só que sai, encara. Existe um texto na Bíblia, e eu, se eu lembrar, acho que eu tenho anotado aqui, Mateus capítulo 6, versículo 23. Se os teus olhos forem maus, todo o seu corpo se encontrará em trevas. O que que a Bíblia está dizendo? Se os teus olhos estiverem voltados só para os espinhos da vida, a sua vida será uma vida espinhosa. Sabe o que que eu aprendo? Três: visão errada da vida. Tem gente que acorda reclamando, vive reclamando, dorme reclamando. Nunca nada está bom. E tem gente que acha que só vai ficar bom quando tiver muito dinheiro. E é o que eu falei ontem: dinheiro, poder nenhum vai conseguir lhe gerar a verdadeira felicidade. Eu conheço homens e mulheres ricas que não são felizes. Eu dei aquele exemplo para vocês do meu ex-padrasto, e falo ex, que não é pai da minha esposa, e portanto não queiram me sequestrar, que não vai ter recompensa. Mas ele é rico e não é feliz. Pastor, por que você está dizendo isso? Satanás tem colocado isso no nosso meio, jovens. Satanás quer que você tenha uma visão errada da vida. Satanás quer que você não encare os problemas de frente. Satanás quer que você ouça tudo de ruim que vem aos seus ouvidos. Agora, por que você está dizendo tudo isso? É porque eu também sei que Satanás usa uma outra estratégia. As questões patológicas e biológicas da vida, doença, pode gerar desânimo, sim ou não? Sim. A minha família, até 3 dias atrás, estávamos no WhatsApp, felizes da vida, um brincando com o outro. De 3 dias para cá, só preocupação, oração, intensidade de comunhão com Deus, porque a minha avó está mal no hospital. E eu peço para que vocês olhem. O nome dela é Felizmina. Está sofrendo com um problema sério no coração. Já passou por uma cirurgia e agora vai fazer um cateterismo com 88 anos. E a dúvida surge: faz ou não faz? Tem condições ou não tem de superar mais esta etapa difícil da vida?
Só que nós cristãos devemos entender que tudo isso faz parte da nossa vida. Vivemos num mundo pecaminoso, e a quarta estratégia do inimigo é que ele muitas vezes permite que você, por ter muitas vezes mais comunhão com ele do que com Deus, ouvir coisas ruins, não encarar bem os problemas da vida, não ter uma visão positiva da vida, e principalmente diante das provas, como as doenças que vêm, e muitas delas vão, e quando não vão, levam aqueles a quem tanto amamos. Ele quer muitas vezes te dizer: Deus te abandonou. E quando eu falo de doenças assim, talvez venham pessoas que vocês amam e que vocês perderam, como o câncer, que tem levado pessoas que nós nunca imaginávamos um dia perder, como jovens que eu tenho visitado nos hospitais com câncer terminal. E nós temos um caso que não é terminal, mas diante dos médicos, só um milagre, que a Niandra, do Jardim Brasil, teve um bebezinho antes do período normal, porque descobriu um câncer na garganta, resolveu o câncer. Quando ela foi fazer os outros exames para sair do hospital, estava no cérebro. Quando ela estava resolvendo, descobriu que já havia se tornado metástase. 32 anos de idade. O bebezinho dela nasceu há 3 meses. E ela só teve alguns dias de contato com o bebê, porque ela está com uma quimioterapia intensa no hospital. Isso desanima, sim ou não? Sim. E aí você pode pensar: pastor, onde você quer chegar? O resultado é terrível, é devastador. Primeiro, quando nós não trabalhamos a questão do desânimo e não procuramos urgentemente reverter, jovem, surge o desejo de morrer. Porque um desânimo prolongado gera o quê? Depressão. Depressão. Elias ficou tão desanimado que ele desejou morrer. Pastor, por que você está dizendo isso? É porque eu torno a repetir: Satanás quer fazer com que você desanime, saia correndo para o mundo, tentando agora suprir a sua necessidade de ser feliz e animado com as luzes do mundo, para depois você desfrutar de tudo e descobrir no final das contas que ele só estava brincando contigo, e que aquilo na verdade só te aprisionou mais em meio aos vícios que o mundo te apresentou, e agora fica muito mais complicado de voltar, e muitos, em meio às drogas e às bebedices, estão pedindo a morte ou estão se suicidando. Satanás tem esse propósito. Às vezes a gente acha que desanimados que nós estamos ali momentaneamente é bom, porque faz nos pensar, refletir um pouquinho sobre a vida. Não é. Eu não estou dizendo que nós vamos sempre viver com um sorriso no rosto, né? Não dá, porque eu tenho lutas e provas assim como você. Mas Deus pede para que, em meio ao desânimo da vida, nós dobremos os nossos joelhos e confiemos plenamente nele. É só isso que Ele está pedindo. E você verá Deus se manifestando como nunca antes na sua vida. É por isso, jovem, vigiai e orai. É por isso que você não pode ser Caleb só nesses 15 dias, que nem o pastor Wilson falou, mas ser Caleb para sempre. Para que, não se importando com o tempo, possa dizer daqui 10, 15, 20, 30 anos, como Caleb falou, depois dos 40 e poucos anos, quando foram dar a terra para ele, disseram assim: Caleb, escolhe aí, pode escolher o vale, escolhe algum lugar aí mais tranquilo para o teu povo, você já é velhinho. A Bíblia diz que ele tinha 85 anos. Depois que o povo tem andado no deserto, sabe o que Caleb fez? Ele olhou para o monte Hebrom, não era lá que os filhos de Anak estavam? Ele disse assim: ó, pode me dar um monte pronto. Mas Caleb, você está maluco? O senhor é o senhor de idade, vai pro vale ali, frutas, árvores frutíferas. Pode me dar um monte pronto. E aí ele responde de uma forma incrível: a minha força é hoje como era antes desse período todo, há 45 anos atrás. Ele estava falando de força física? Ele já era o Senhor. Ele estava falando de Deus na sua vida. Amém. Sabe quem estava no Monte Hebrom?
os gigantes, os filhos de Anak. E a Bíblia diz que ele subiu com dificuldades, alguns ajudantes, carregando as malas dele, e destruiu os Anak. Por que que você está dizendo isso, pastor? Porque se nós tivermos mais e mais cuidados com os desânimos da vida, nós não sofreremos com as consequências, como por exemplo perda de objetivos, ideais e sonhos. Pastor, por que você está dizendo isso? Depois que o povo desanimou, sabe o que eles queriam fazer? Voltar para o Egito. A Bíblia diz isso. Não havia sepultura suficiente no Egito para que pudessem ser sepultados lá. As consequências do desânimo prolongado pode te levar a ter desejo de morrer, a não ter mais vontade de sonhar. Perde-se os objetivos da vida, se paralisa totalmente a vida. A pessoa passa a ser marcada pelo medo. Elias temeu Jezabel, Israel temeu Golias, Israel temeu os filhos de Anak e quis voltar. Por isso que a Bíblia diz que quando nós estamos desanimados prolongadamente, podemos não só perder os objetivos de vida, ter desejo de morrer, mas também de andar para trás. E tem muito jovem que poderia estar correndo, mas estão andando para trás. A Bíblia diz em Números 14, 4, que eles disseram assim: levantemos o capitão e voltemos para o Egito, porque Moisés não sabe o que está fazendo. Nessa caminhada, tem muita gente desistindo. Essa igreja poderia estar cheia, mas não está. E sabe por que não está cheia? Porque muitos desistiram. O desânimo tomou conta. O desânimo fez parte da vida. Mas, pastor, você só tem mais 10 minutos. Se você terminar a mensagem agora, você vai desanimar. Só que olha para a pessoa que está ao seu lado, dá um cutucão aí. Cutuca! Ué! Não é isso que vocês fazem no Facebook? Cutuca! Tem gente que não está cutucando. Cutuca aí! E diga assim: ei! Não, olha aí, diga: ei! Ei! Você! Você! Você quer sair animado? Quer ser animado? Sim ou sim? Sim ou sim? Sim! Sim! Amém! Amém! Neste mundo tereis aflições, mas Jesus disse: mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Amém. É possível vencer o desânimo, sim ou não? Sim. É possível vencer as lutas terríveis da vida, sim ou não? Sim. É possível vencer a comunicação negativa, sim ou não? Sim. É possível termos uma visão positiva da vida, sim ou não? Sim. Sim. Agora como? Primeiro, tenha fé em Deus. Sim ou não? Sim. Vocês lembram da história daquela mulher que tinha um fluxo de sangue incontrolável, porque todas as mulheres têm isso, mas era incontrolável. A Bíblia diz que há 12 anos ela estava o quê? Padecendo. Ela havia tentado todos os meios, mas não conseguiu. Ela tinha força para andar, essa mulher, diz a Bíblia? Não, porque quem perde sangue não tem força para andar. Só que a Bíblia diz que ela ouviu falar de sangue. Ela venceu uma multidão. Ela passou entre as pessoas e tocou, e ela dizia: se ao menos tocar nas vestes de Cristo, eu serei o quê? Curada. E o que que aconteceu? Ela foi curada? Foi. E o que Jesus disse? De mim, a tua fé te salvou. Sabe qual é o primeiro? Bom, a primeira estratégia para você ser uma pessoa animada? Fé. Diga aí: eu. Eu. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Tenho fé. Tenho fé. Amém? Amém. Ter fé. E o que é fé? É certeza daquilo que não se vê. E a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir e ouvir da palavra de quem? De Deus. De Deus. Você sabe como você alimenta a tua fé? Lendo a Bíblia. Sabe como você alimenta a tua fé? Não duvidando em meio às lutas e às provas da vida. Sabe como você alimenta sua fé vindo à igreja? Sabe como você alimenta sua fé que nem os Calebs estão fazendo, pastor Lucas? Testemunhando e ouvindo histórias maravilhosas que estão acontecendo na vida dos outros. Porque Deus não só quer abençoar os outros, Deus quer abençoar você. Amém. Fé. Fé vem pelo ouvir. Não é um
posto de abastecimento que você vai lá, eu quero, enche o tanque aí. Não é? Primeira estratégia, tenha fé. É o que a Bíblia diz, Salmos 30, versículo 5. O choro pode durar o quê? A noite. Mas a alegria vem pela manhã. Amém? Amém. Salmos 34, 19. Muitas são as aflições dos justos, mas Deus o quê? A livra de todas. Amém. Creia. Tudo na vida passa. E a gente tem que levar isso em consideração. Quando eu ia para as viagens de formatura com o Kelly sempre me levava. Meu amigo, missão de um capelão, vou levar o pastor. Eu ia na faixa. E era tão gostoso aquela viagem com os alunos, que a gente não queria que passasse. E as férias com a família? A gente vai para a praia, curte a praia, tenta pegar onda, que nem eu tentei esses dias aí, só tomei calma. É legal demais, mas tudo passa. Momentos bons e também momentos ruins. Tudo na vida passa. E você tem que pensar assim. Você pode sofrer uma noite, mas no dia seguinte o sol vai aparecer. Amém. Dois. Outra estratégia. Procure se encher do Espírito de Deus. Pastor, peraí, eu não estou entendendo. Sabe, se existe alguém na Bíblia que era cheio do poder de Deus, sabe quem era? Paulo. Você concorda comigo? A Bíblia diz que Paulo, numa das suas viagens, foi apedrejado tanto, porque ele só levava pedrada, chicotada e surra. Paulo sabia que ele ia pregar o Evangelho, mas logo na sequência ele ia apanhar. Você já imaginou você indo pregar o Evangelho sabendo que, olha, e agora, o que me espera? Pedrada, paulada, chicotada. Imagina, até o ponto de Paulo um dia dizer o seguinte: olha, na verdade, tudo isso que eu levo não me importa. Se o meu corpo exterior estivesse corrompendo, para ele dizer isso, pastor Wilson, eu imagino que o corpo de Paulo era totalmente dilacerado. Você tem alguma dúvida disso? Sabe o que eu estou dizendo com convicção? Porque Paulo uma vez levou uma surra que ele nunca mais esqueceu. 5 quarentena menos 1. A Bíblia diz. Você sabe o que significa 5 quarentena menos 1? Quantas são as chibatadas que eles deveriam dar para um condenado? 40. Só que os soldados romanos, quando chegavam na contagem final, eles faziam de conta que perdiam as contas. E como eles tinham que dar 40 chibatadas, eles começavam do zero. 37. 30. E agora? Não, vamos voltar. Vamos supor que ele levou 39 nas 4 primeiras, porque ele levou 5 quarentena menos 1. Uma deu certo. Calculo. Numa das vezes, 196 chibatadas. É muito pouco. 196. E Paulo diz assim, ó: o que me importa é que o meu interior se renova dia a dia. Eu não me importo se o meu corpo está sendo dilacerado, não importa. Pode me arrancar 2 braços. O que importa é que a minha vida interior se renova. Esse era um homem animado, assim, ó. Mas sabe por que ele vivia assim? Porque ele tinha o Espírito de Deus na sua vida. Jovens, a Bíblia diz que sois fortes se a palavra de Deus permanecer o quê? Em vós. E se o Espírito de Deus fizer o seu coração orar, Deus quer agir. E Ele nos deixou o seu consolador. Ele está aqui. Amém. Mas existe uma lei da física que se cumpre dentro das leis espirituais. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Outra estratégia para ser animado: palavra de Deus. Quer ver? Deixa eu ver o meu tempo. Olhem para mim. Quantos numa noite fria, que não se consegue dormir, já pegou a Bíblia, angustiado, e leu um verso e foi consolado? Deixa eu ver as mãos. É gostoso, não é? É muito bom. A palavra de Deus tem esse poder. As promessas de Deus são sinônimos de vida. É por isso que a Bíblia diz em Hebreus 4:12: pois a palavra de Deus é viva e eficaz, e afiada, e que produz ânimo, porque essa palavra muitas vezes penetra e nos divide o quê? Em dois. É a palavra de Deus. Você
Você quer ser uma pessoa animada? Tenha a Bíblia sempre debaixo do teu braço. E útil. Quer ser uma pessoa animada? Tenha a sua vida voltada para as coisas de Deus. Por isso que a Bíblia diz: não ameis o mundo nem as coisas que há. Porque tudo que há no mundo, a consciência da carne, a consciência dos olhos, a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do... Ora, o mundo passa, bem como tudo que nele há. Mas aquele que faz a vontade de Deus permanecerá para sempre. Diga amém! Amém! Vida voltada para as coisas de Deus. Abra um parênteses e fecha. Eu nasci na Bola Salete. Eu paquerei na Bola Salete. Conheci minha esposa na Bola Salete. Eu vou falar isso com alegria no coração, não com orgulho. Eu paquerei algumas meninas, não muitas, poucas. Porque eu era tímido. Mas é verdade. A gente vai usar, né? Poucas. Só que eu posso dizer com alegria no coração: eu já encontrei essas poucas meninas pelas igrejas que eu já passei aqui na Bola Salete. Hoje elas estão noivas, algumas, outras casadas e outras com os filhos. E sabe que alegria eu tenho de poder subir no púlpito, pegar o microfone, ser chamado de pastor e saber exatamente que eu honrei e glorifiquei a Deus no namoro com aquela moça. Amém. Que ela não me olha no banco dizendo: esse pastor, ele me usou, ele abusou de mim e casou com outra. Jovem, Deus me concede hoje o privilégio de ser líder jovem na associação que eu nasci. Amém. Isso é um privilégio para poucos. Só que um privilégio maior ainda é eu me encontrar com todos estes. E eu agradecer a Deus, porque a minha vida desde pequeno sempre foi voltada para as coisas de quem? De Deus. Quando eu digo para os meus amados jovens que eu nunca pisei numa balada, é verdade. Sabe por que eu nunca pisei numa balada? E algumas às vezes não risaram. Eu digo isso com alegria. Porque eu não tive tempo de pensar em balada. Glória a Deus. A minha mãe: filha, clube de desbravadores, 3 horas. 9 horas da manhã, desbravadores. Ah, coral. Participava do coral da Penha e ia na igreja da Vila Rio Branco. Era assim. Quem sabe a Vila Rio Branco é perto do Habib's. E eu ficava tanto tempo na igreja que às vezes eu levava 5, né, querido? Para comer umas esfirrinhas à noite, porque eu ainda queria ficar lá. Eu não tinha dinheiro com refrigerante nem pelo suco, mas eu tomava água no banheiro e ia lá comer mais esfirra. Eu saía alimentado, jogava bola até a noite, até que a Fátima chegava. E eu sei, vocês sabem, nós fomos no Clube Leopardo essas coisas. Pastor, Valise, mas eu fui. Durante 10 anos e foi a maior bênção da minha vida. A Fátima chegava lá fora e dizia o seguinte: meninos, vão embora. 11 da noite, batendo bola. Está aqui uma prova. Ele foi meu conselheiro. E não fique vermelho e envergonhado. Era assim ou não era? Vida voltada para as coisas de Deus. Amém. Pastor, quais são os resultados disso tudo? Quais são? É que se nós tivermos uma vida voltada para as coisas de Deus e pensarmos nas coisas do céu, Mateus 6,22, em contrapartida, diz assim: se os teus olhos forem bons, todo o seu corpo será iluminado. Diga amém. Amém. O que isso quer dizer? Se os teus olhos estiverem nas coisas de Deus, se os teus olhos forem bons só nas coisas bonitas da vida, a tua vida será iluminada. Amém. Quais são os resultados? Você deve viver com coragem no coração, nada vai te intimidar, porque amém, você tem a certeza absoluta de que Deus está na frente. Amém. Pastor, quais são os resultados? Resultados? Você passa a ser uma pessoa persistente. Porque uma pessoa animada por si só, ali em comunhão com Deus, essa pessoa persiste, persevera. A Bíblia diz que a coroa da vida está preparada para aqueles que perseverarem. Sabe quais são os resultados? Você não anda para trás, você corre.
Sabe quais são os resultados? Você é uma pessoa entusiasmada, alegre. E mesmo que o mundo esteja caindo à sua volta, você continua o quê? Em pé. Pastor, você fala isso de coração mesmo? Você já não passou por luta? Você não sabe como que é? Eu sei. E muitas vezes eu caí, muitas vezes eu chorei, muitas foram as vezes que me desesperei. Mas sabe o que eu tenho aprendido? Uma coisa: jamais duvide da capacidade de Deus, porque é Ele que nos anima. E quando nós nos lembramos que tem um Deus forte e poderoso, nós nos levantamos, nos tornamos corajosos, perseveramos, andamos para frente, não desistimos. E é isso que Deus quer. Se os nossos jovens estiverem alicerçados em Jesus, alicerçados na palavra de Deus, buscando ser cheio do Espírito Santo e tendo olhos bons para as coisas boas e para aquilo que vem de Deus, você verá quão bom é ser cristão. Amém. Quão bom é viver em meio ao mundo perdido, mas tendo a certeza sempre da salvação em Cristo. Amém. Eu quero terminar fazendo um apelo ao seu coração. Deus, nessa noite, convida você. Convida você a sair desse estágio de desânimo para um novo estágio de vida, de ânimo. E não é para você ficar sorrindo para todo mundo. Não, não é isso. É para você sair daqui entendendo que a tua vida precisa estar alicerçada em Cristo. E aí você vai ser forte. E aí você vai se tornar uma pessoa vitoriosa. Querido, eu não estou pregando aqui evangelho do triunfalismo. Eu estou pregando a Bíblia. É o evangelho de Deus. Porque os discípulos tiveram a pior morte que uma pessoa pudesse ter naquela época, podia ter. Você concorda, senhor? Alguns foram crucificados com a cabeça para baixo, outros foram decapitados. Só que a recompensa deles estava o quê? Separada. E é por isso que eles tinham a certeza que estavam nas mãos de quem? De Cristo. Por isso que Paulo disse: eu sei que tenho crido. Estou bem certo de que Ele é fiel e poderoso para guardar o meu tesouro. As meninas vão cantar o último. E se você nessa noite se encontra talvez desanimado, mas quer ter forças dos céus e de Deus para sair daqui motivado e animado, eu quero orar por você. Satanás quer desanimar você, mas ele não vai ter poder se você estiver alicerçado em Cristo, se você estiver alicerçado na palavra. Aqueles que quiserem sair daqui reconhecendo que precisam de uma porção dobrada do Santo Espírito de Deus, e que não querem mais se arrastar na igreja como muitos jovens estão, mas querem correr e serem usados poderosamente pelos seus dons nas mãos de Deus, eu vou orar por você. Que Deus pode transformar você numa pessoa forte, se você assim permitir. Ouça sim e entregue a tua vida nas mãos de Deus, confia nele, e o mais,